Fernão Silveira fazendo e acontecendo. Aliás, a Fiat são quatro décadas fazendo e acontecendo aqui. Beleza e movimento a gente está vendo aqui há quatro décadas aqui. Fala para o meu telespectador aqui. Com certeza, Paulo. Obrigado pela presença. Um abraço para todo o pessoal que está nos assistindo. Essa é uma exposição que ela reúne diversas paixões que nós temos dentro da Fiat Chrysler. Nós estamos falando de design, estamos falando de arte, estamos falando de contemporaneidade, estamos falando do coração italiano e estamos aqui em Belo Horizonte, falando também sobre lindos carros. São verdadeiras poesias sobre rodas que nós temos aqui e é tudo isso que a gente quer celebrar com essa exposição. A gente quer celebrar o design como uma forma de expressão que transforma o ordinário em extraordinário. E aqui a gente tem peças como, por exemplo, cafeteiras, espremedores de fruta, que realmente mudaram a forma, graças ao design italiano, graças à genialidade de designers italianos, como a gente encara tarefas cotidianas, inclusive andar de carro, né? Que para nós até é um hábito, tal, para muitos de nós, mas com essa poesia, com essa beleza, com essa sensibilidade, sejam nas linhas mais suaves de um Alfa Romeo, Giulia SS que a gente tem aqui, seja com a robustez de uma Ferrari Testarossa que a gente também tem aqui, seja com o modernismo de um DeLorean, o carro famoso do De Volta para o Futuro que nós temos aqui. Então, a gente reúne tudo isso. Acho que Minas Gerais é esse coração pulsante do Brasil. Eu sou de São Paulo, como vocês já devem ter percebido pelo sotaque, mas adotei Minas Gerais como minha casa, assim como muitos italianos o fizeram, como americanos o fizeram. Então, Minas Gerais tem naturalmente esse espírito de congregar, esse espírito de convidar, e nada melhor do que estar na nossa casa, na Casa Fiat de Cultura, que está sempre com as portas abertas aqui no Circuito da Liberdade e vai contar todas essas coisas bacanas. Fica até o dia 3 de novembro, entrada gratuita. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Presidente, essa exposição, eu sei que teve a sua concepção. Sim. Eu queria abrir aqui esse rápido bate-papo aqui, saber assim, o resultado saiu melhor do que a encomenda, do que você imaginou quando pensou juntar esse DNA da Itália com o DNA dos mineiros, que passa também pelas formas de maneira em geral. Oh, primeiro, obrigado por ter vindo. De verdade, foi uma inspiração minha da mostra, mas o time imediatamente se embarcou nessa missão e o resultado foi espetacular, muito além do que eu esperava. Tinha expectativas muito altas, mas o Peter, que é o curador, junto com o time de design da FCA da América Latina e a Casa Fiat da Cultura, fizeram um trabalho incrível, né? Como você falou, design italiano ele é algo que faz parte do DNA do nosso povo, mas também faz parte do DNA dos mineiros, né? Desde 43 anos que a Fiat tem orgulho dia a dia de trabalhar com muitos mineiros. Hoje são 16 mil os mineiros que trabalham conosco e o resultado é isso. Então, a tua pergunta, se as minhas expectativas foram satisfeitas, muito mais. De verdade, os mineiros, os brasileiros que participaram nessa criação foram incríveis e espero que agora centenas de milhares de visitadores possam apreciar o que eu acho um resultado incrível. Toda a exposição da Casa Fiat da Cultura é gratuita. Então, eu espero mesmo que muitos mineiros, muitos brasileiros possam nos visitar, porque colocamos muita emoção, muita paixão e também recursos financeiros para fazer essa exposição e espero que os mineiros possam gostar. Relacionado à tua pergunta, desde 43 anos que Minas nos acolheu, o pão de queijo virou a nossa segunda pizza e essa casa virou a nossa segunda casa. Agora que somos, como FCA, primeiro vamos Fiat, agora Fiat Chrysler Automóveis. Somos uma empresa global, não esquecemos esse ato de amor que Minas teve conosco e tentamos recambiar isso. Então espero de verdade que você e todos os amigos mineiros possam apreciar o de bom que trazemos para essa exposição. Muito obrigado e parabéns para você. Obrigado, obrigado. Não, obrigado a você, parabéns obrigado. Para tudo. Peter, eu vi o seu olhar, né? E através do seu olhar, daria para eu fazer um programa inteiro da sua paixão pelo designer italiano. Então, os novos modelos da Fiat, do brand Fiat,
São muito influenciados das formas sensoriais e culturais que a gente vive desde muitas décadas do design italiano. O que conta é a emoção das formas quando você vê uma as linhas, cultura, né? Sim. Isso influencia nossos carros neste momento e ainda mais para o futuro, que chama sua atenção, que cria desejo. Entendi. Sempre foi assim e a gente quer fazer isso também para o futuro. Design italiano, carro italiano se precisa destacar. A nossa exposição é muito rica, tem de tudo. Tem carros bonitos, tem objetos de arte, móveis, tem a gente reproduziu também arquiteturas. E ainda mais emoção com ruído, com ronco de motores de 8, 12 cilindros. Então a gente criou um ambiente completo para entender o design italiano e o ambiente, como esses objetos foram criados. Eu queria que o senhor situasse aqui para o meu telespectador a importância e os valores agregados dessa exposição pela primeira vez aqui em Minas Gerais. Olha, eu acho que tem muitas coisas relevantes nessa exposição. É uma mostra impressionante de objetos de design italiano. Se fala di carros, con certezza, perché a Fiat è un'industria di carros e os carros ao centro dessa exposição. Ma anche una combinação dos carros con oggetti di design di casa, da casa, e oggetti d'arte. Para explicar che a produzione di un carro non è solo il risultato di una. De um artista que tem uma capacidade de fazer um bom carro, mas é resultado de uma interação de criatividade, indústria, tecnologia aplicada. Esse é um pouco o produto sempre do design italiano. O que acontece aqui no Brasil? Aqui no Brasil acontece uma coisa extraordinária. A primeira coisa que acontece é que todos os objetos que estão aqui são objetos que estão no Brasil, são objetos brasileiros, que brasileiros compraram, que brasileiros doaram aos museus. É um patrimônio que está no Brasil, que é importante valorizar. Essa é a primeira coisa que eu acho que é muito relevante de dizer, porque não são coisas que chegaram da Itália, são coisas que estão aqui. A segunda coisa muito importante é que a Fiat não tem soltanto não é soltanto uma montadora, como se diz aqui no Brasil, de carros, é uma empresa que tem capacidade criativa brasileira de design de carros. Isso significa que o valor da presença dessa indústria no Brasil é maior, não é a importação de um maquinário para montar carros, mas é a criação de uma capacidade tecnológica de design brasileira. É isso. Parabéns aí também pelo seu olhar. Muito obrigado. Obrigado. Perfeito. Você hoje foi citado aqui várias vezes como um grande parceiro, testemunha dessa história, não só a história da Fiat, mas da história social e cultural da Fiat. Então, como é que você vê essa mistura? E te orgulha ver essa... Não, e aqui até virei prefeito. Essa junção aí de culturas? Né? A cultura italiana é o berço da cultura ocidental, né? Não tem mais cultura preservada na Itália que no resto do mundo inteiro. Tem 70% das obras de arte na Itália. Assim, o Bem Viver, né? La Dolce Vita. Dela... O nome da minha coluna? Nosso aí, o tempo. Aí fez da Itália um fenômeno de bom gosto. Obrigado, parabéns aí pela somar conteúdo aí para Minas Gerais, aí, cada vez mais. Obrigado aí. Obrigado. Salve Betinho! Salve Betinho! É isso aí. Governador, cada vez mais próximo, Minas, Itália. Eu acho que são dois países já, Minas Gerais com a Itália. Não, são co-irmãos, né? Sem dúvida. E aqui, numa
no evento que une a Itália com o design, né? São duas palavras muito umbilicalmente ligadas, né? Quando a gente pensa em Itália, a gente pensa em design. Pensa em design, pensa na Itália, né? Aí leva até as montanhas de Minas como um design natural aí, integrando aí exatamente a toda a sua cultura que você conhece aí no mundo afora. Bacana isso estar chegando aqui, aterrizando aqui na Praça da Liberdade, que é um ícone também aí da arquitetura, né? Muito bacana. E como você concorda, a beleza é fundamental, né? Pois é. Beleza. Sem a beleza, a vida não vale a pena, né? Isso aí, prazer. Obrigado, viu, querido? Tá certo. Otávio, você somou conteúdo a essa bela exposição, você com alguns veículos, né? A defesa é sua e de seus colegas que cederam automóveis aqui, designer. É, nós fomos gentilmente convidados pela Fiat e pela Casa Fiat Escultura a participar dessa mostra de design italiano. E nós temos uma série de carros belíssimos com design italiano. Então, quantos carros aqui? Nós temos 8 carros expostos aqui do nosso acervo. Qual que mais ilustra na sua vista? É difícil dizer, porque são peças tão maravilhosas. Pode ser o seu. O meu eu não vou falar, porque aí também é... Mas tem uma Ferrari... Autonepotismo. É. Nós temos a Ferrari Dino, que é um carro com um design Pininfarina maravilhoso. Nós temos uma Maserati Ghibli com design Bertone maravilhoso. Então, todos os carros, na verdade, são maravilhosos, porque nós fizemos, dentro do nosso acervo, uma seleção de automóveis que nós considerávamos os mais belos. Os tops. Parabéns para você e toda a equipe. Obrigado. Obrigadão. Um abraço para você. Puxi, de volta ao futuro, não. Eu sei que você tem vários colegas aqui, colecionadores. Aproximando, eu estou repetindo aqui, mas aproximando Minas, né? Com as linhas, né? Que lembra aqui, mais do que a Avenida Oscar Niemeyer, lembra aqui as curvas das Gerais aí, né? É isso aí. Por isso, também a identificação do Piemonte, que é a região montanhosa da Itália, com as montanhas de Minas. Opa, boa associação. Curvas, com as nossas curvas, né? Com a mineira e com o design. O mineiro tem bom gosto, sabe o que é bom e por isso a Fiat se dá tão bem aqui em Minas Gerais, porque traz design, traz qualidade. Agregando conteúdo aí. Sim, traz produtos inovadores e é isso que nos orgulha e nós sabemos que nesse DNA também tem um pouco do DNA de Minas Gerais. Dale, garoto. Prazer. Obrigadão. Obrigado.